nessa revolução. De um povo pobre e oprimido, que a natureza libertou. Eu vou pra floresta, minha conexão. Criar o meu próprio trabalho, porque é chegada a redenção. Hoje eu vou sair com a consciência de que sou sua semelhança. Hoje eu vou sair com a consciência de que sou sua semelhança. A morte não é o fim, são irmãos queridos que vão